até o corpo horas depois, em pânico. Sabemos como isso acaba. Você já morreu. Me torna um assassino de Tarks. Não. Um matador de Tarks. Eu gosto do som disso. Matador de Tarks. De agora em diante serei conhecido assim. Matador de Tarks. Poderia ter desistido nas fendas da perdição. Eu estava morrendo. Poderia ter ido reencontrar minha família. Isso é um passado distante, Talion. Nosso trabalho não terminou. Tenho...
Saqueadores gondorianos têm. Sinto um cheiro. É. E depois vão parar de bater. É lá o guardião! Atacar! Tudo junto! Você fugiu na última vez que te vi, não é? Só me deixou com mais vontade de te matar.
ficando previsto. Sem mais disso! Não aproxime! A chuva fica entrando nos espreitando.
Acabe com as defesas dele! Fazer um favor. Vou te matar rápido. Antes que esses gritadores te levem lá pra cima. Eles adoram brincar com a comida. Esmaguem os ossos! É ali! Mate ele de perto! Um biscoito feito de mesas! Vai em frente! Tijolos famintos! Os vermes na minha cabeça! Eles se remexem! Se remexem! Remexem muito! O que faremos se eles perderem a cidade? Quantos serão perdidos? Os gondorianos já perderam, mas enfrentaremos Sauron em todos os frontes. Sabe, eu gostei dessa cidade. Queria até poder ficar por aqui. Você é louco? O fedor da escória deixa até um Cargor enjoado. Isso aqui não, não é trabalho. Seria prisão. Acho que eu ouvi uma coisa. Thank you.
intruso! Atrás dele! Morte ao inimigo! Me dizendo para fazer coisas. Você acha que é o senhor do escuro tudo falando? Cai! Onde você se enfiou? Huh.